E o primeiro a responder, em ordem definida por sorteio prévio, é o candidato Onyx Lorenzoni. Sou homem de fé. Peço a Deus para que abençoe a minha, o Mano, a minha equipe, em parceria com os funcionários municipais, com a comunidade de Porto Alegre, nós possamos transformar a vida nesta cidade. Com dedicação, de corpo e alma, pelos 4 anos, construindo em Porto Alegre uma saúde que atenda as pessoas e as respeite. Uma educação que possa ser transformadora através da escola integral e que possa abrir caminhos para as nossas crianças. Uma segurança que nos permita viver sem medo na cidade que nós amamos. Eu acredito que é possível transformar Porto Alegre na melhor cidade brasileira para que a gente trabalhe, viva, construa os nossos sonhos aqui nessa cidade. Isto é possível com agilidade, dinamismo e criando oportunidades nesta cidade que todos nós amamos. Acredito nisso e os convido a construir uma nova Porto Alegre. Obrigado, candidato. Agora o candidato Nelson Marquesan Júnior. A campanha está começando. Nós pretendemos fazer uma campanha com muito respeito, com muita verdade e com propostas viáveis. Nós queremos, sem dúvida, Porto Alegre mais saudável em todos os seus aspectos, mas começando pela sua saúde. E para isso nós vamos, sem dúvida, até o final de 2012, como é a pergunta, ter mais de 200 equipes de agentes de saúde da família para dar o atendimento necessário. Vamos investir no PIM, Primeira Infância Melhor, aqui no município. E vamos controlar as entradas e saídas de Porto Alegre e trabalhar em parceria com a Brigada e com a Polícia Civil para nós termos a cidade, a capital do Brasil mais segura. Será Porto Alegre, a capital mais saudável e mais segura. Isto é uma proposta objetiva e é desta forma que nós vamos entregar Porto Alegre para você, eleitor. Agora quem responde é o candidato José Fogaça. Pois bem, o que está sendo feito hoje é plantar para se poder colher no futuro. Porto Alegre em 2012 será a cidade dos 2 grandes times de futebol do Brasil, com 2 grandes estádios de causar inveja a qualquer cidade europeia, a Arena do Grêmio e o Estádio do Inter. A cidade com a infraestrutura de transporte para a Copa de 2014. Porto Alegre terá o programa socioambiental já em andamento e quase em conclusão, com o rio Guaíba despoluído, o rio saudável, o rio que não causa doenças. Porto Alegre terá os portais da cidade para melhorar o sistema de transportes. Porto Alegre será conhecida nacional e internacionalmente como a cidade da alta tecnologia, graças ao projeto que enviamos à Câmara, que cria a Agência de Inovação. Porto Alegre, a partir de agora, tem rumo, ela tem caminho e, por isso, Porto Alegre tem futuro. Obrigado, candidato Fogaça. Agora vejo o candidato Paulo Rogowski. Eu quero abrir minhas considerações finais agradecendo a oportunidade de ter participado e me dirigir àquelas pessoas que estão desempregadas, àquelas pessoas que estão na fila do atendimento há mais de 6 meses, aquelas pessoas que têm problema na sua família com droga, têm problema com agressividade, e é um tema muito importante, marido batendo em esposa, porque gerando todo um conflito social. Mas eu quero me dirigir a você e dizer que você está dentro daquele número de 68% da população que não estão querendo votar em ninguém. Eu quero dizer a você que por esse motivo é que eu sou candidato a prefeito em Porto Alegre. Porque sou o único que tem propostas claras para geração de emprego e que não sou político profissional. E que tenho uma larga vivência no mercado internacional, capaz de buscar investimentos para Porto Alegre, para desenvolver o distrito industrial da Restinga, gerando emprego, dando lucro a Porto Alegre, fazendo o empreendedorismo que eu prego, fazendo com que a saúde melhore. Eu quero entregar Porto Alegre agora, com menos desemprego. Agora a Luciana Genro que responde. Eu quero uma Porto Alegre mais segura, onde as pessoas possam sair à noite sem medo. Uma Porto Alegre onde as pessoas sejam respeitadas, a saúde pública seja digna, humanizada, e as pessoas não fiquem nas filas esperando para serem atendidas.
Uma Porto Alegre onde haja creche para as mães deixarem os seus filhos e eles possam ir trabalhar ou estudar com tranquilidade. Mas mais do que isso, eu quero uma Porto Alegre que tenha de novo a esperança de que é possível sim fazer política de uma outra forma, a esperança de que é possível sim tratar o dinheiro público com seriedade, que é possível sim não transformar a prefeitura num aparelho destinado a satisfazer os interesses dos partidos, mas sim um instrumento para trazer cidadania, dignidade a todo o povo da nossa cidade. Eu acredito que é possível, eu não perco a esperança e eu quero que a nossa cidade tenha também essa esperança de que é possível viver melhor e é possível fazer uma política melhor para a nossa cidade. Obrigado. E para o nosso país. Obrigada, candidata Luciana Genro. Agora quem faz as considerações finais, respondendo, lembrando aquela pergunta no início do bloco, é a candidata Manuela Dávila. Obrigada por nos assistirem hoje. Os temas desse debate foram praticamente os mesmos do que há 4 e há 8 anos atrás. Em 2012, eu quero que Porto Alegre seja mais segura, mas que se reencontre com a sua orla durante esses 4 anos. Eu quero uma cidade com mais saúde, mas também com mais vagas nas nossas creches para as nossas crianças. Eu quero que em 2012, quando eu sair da prefeitura, a gente possa ter um trânsito com menos problemas, mas também possa ter as obras do metrô em andamento. Mas, sobretudo, eu quero que em 2012 nós tenhamos uma cidade com menos intolerância e que nós tenhamos visto em 4 anos soluções novas serem gestadas, porque a nossa cidade tem potencial, tem pessoas que constroem essa cidade todos os dias. É por isso que eu me candidatei à Prefeitura de Porto Alegre, porque eu acredito na nossa cidade, eu acredito que é possível sim ter soluções novas na administração de Porto Alegre de 2009 a 2012. Muito obrigada. Agora a candidata Maria do Rosário. Existe na nossa cidade um espírito que é muito vibrante e que diz que ela pode ser de novo inovadora, que ela pode ser pioneira, que ela pode ser criativa. E nós trabalhamos com profundo amor por ela nos governos da Frente Popular. Mas também apresentamos o novo, também nos renovamos, também aprendemos e trazemos experiências que são um lastro para quem quer fazer melhor, porque é preciso ter vivência, ter conhecimento, ter história e ter uma conciliação importante com a sua história para conseguir apresentar à cidade um projeto de futuro. Então eu quero uma cidade mais segura, uma cidade melhor na saúde, uma cidade com cuidado com as crianças e, mais do que tudo isto, uma cidade com oportunidades e uma cidade onde eu vou trabalhar por isto, porque vou trabalhar ao lado de vocês, porque encontro sintonia, porque tenho diálogo, especialmente porque acredito na participação popular, social, nessa vivência que nos apaixona de vivermos em Porto Alegre. Portanto, muito obrigada, que estejamos juntos nessa caminhada. Obrigado, candidato. Obrigado, senhoras e senhores candidatas.